entendi completamente nada do que ele disse. Como assim? Não entendi. Ele viu assim, mas, ou seja, ele só quer o botão por um sorriso? Mas se você aqui, der o botão, ele vai. Ele dá um sorriso pra você. Mas toma aqui, macaco. Toma aqui. Aí ele fica, muito obrigado, muito obrigado. E aí, ele pega assim uma latinha, um copinho assim de lata, vocês jogam o botão dentro da latinha, né? Quem que deu o botão? Quem que deu o botão? Quero saber quem que deu o botão. Peraí. Meu Deus, o que foi que eu fiz com minha vida, Jesus? Tá, quem entregou o botão da sua roupa ao macaco? Não importa. Eu respondi isso rápido demais. Eu também.